aí, galerinha, beleza? Aqui é o Sávio e já começa o vídeo na adrenalina, hein? Olha, meu tio André aí, ó, com quadriciclo. O vídeo de hoje é um vídeo diferente que eu vou trazer pra vocês aqui. Opa! Olha a adrenalina aí, meus amigos. Meu tio é meio doidão, nossa família é meio doidona, hein? Estava aqui um sabadão. Olha aí, vai tentar subir ali, hein? Eita, quase virou com ele, ó. Vamos se aproximando aqui. Vídeo de hoje é um vídeo um pouco diferente. Vou trazer pra vocês aqui uma linda cachoeira. Olha aí, meu tio aí, que não vai ter coragem de descer não, hein? Tava passando um sabadão com a minha família aí, fazendo um churrasco. Pessoal, tudo que está aí é só da minha família, só estava a gente aí. Então, resolvi subir o drone e trazer pra vocês. Pessoal fazendo hora com o quadriciclo aí, dando uns pinhãozinhos. E já já a gente vai entrar todo mundo na água ali. Vou filmar tudo e trazer pra vocês aqui. Fazer um vídeo bem bacana pra vocês aqui. Então, bora lá, meus amigos. Olha aí. Será que vai ter coragem de descer? Não vai não, hein? Pode não parecer no vídeo aí que é a pique, meus amigos. Olha, puxamos um lá, mas é bem a pique. Ah, não teve coragem não. Ele vai mandar ele, ó. Chegou o drone um pouco pra cá. Bem a pique, ó. Eita, desceu, hein? Tem top, olha aí. Galerinha aí, toda a minha família aí. A gente tava passando aqui um sabadão, como eu falei pra vocês, nessa linda cachoeira que eu já trouxe aqui no canal. Mas a gente vai trazer de novo, olha aí. Vou até fazer o giro pra mostrar pra vocês. Lugarzinho bem bacana pra poder tomar banho aí. E vocês vão conhecer comigo e ficar voando comigo aí. Olha que imagem bacana, meus amigos. Bem, cachoeira bem top. A gente deu sorte que estava a nossa galera aí. Só a galera da minha família aí, ó. As motos lá em cima. Pessoal lá em cima também, ó. Vamos girando. Olha que take sensacional. Olha lá, meu tio já tá no quadriciclo lá, ó. Vídeo de hoje vai ser mais uma zoeira. Mostrar pra vocês, conversar um pouco com vocês. E deixar rodando essa paisagem de fundo aí. Essa zoeira no quadriciclo aí. Foi um vídeo bem grandinho que eu fiz aí. Curti sabadão com a família. Mas já tem outros vídeos pra poder postar pra vocês aí. Olha aí. Eita, entrou debaixo do drone aqui. Perdi o take. Dando uma baixada na câmera. Difícil de acompanhar, hein? Tem que ficar com os dois dedos colados. Um no drone e o outro no gimbal aqui. Onde mexe com a câmera. Olha aí. Eita, segura, André. Ó, vamos até girando um pouco o drone de lado aqui, ó. Pra pegar aquele take bacana. Olha aí, vai trocar de piloto, hein? Então, as aves aqui próximo de mim, ó. Eu estava ali, ó, de azul. Como vocês viram no canto direito ali. Agora entrou o Ronald, ó. Já entrou com uma animada aí, hein? Entrou o Ronald aí. Que é outro parceiro nosso aí, cunhado do André. Ih, garrou, hein? Olha aí, meus amigos. Vocês teriam coragem de entrar com o quadriciclo assim? O André ajudar ele, ó. Vai sujar ele, hein? Vai voar terra nele, hein? Olha aí, a gente acompanhando com o drone aqui, ó. Vocês vão ver comigo o vídeo um pouco diferente de hoje. Hoje vocês vão ver. É isso aí. Já já vai entrar todo mundo na água ali também. Vou fazer um take bem bacana da cachoeira ali. É. Carro feio ali, hein? Precisou descer. O drone está com zoom aqui, ó. E eu filmando pra vocês. Estavam ali, todo mundo curtindo. Já já a gente vai fazer. Eles vão fazer, o Ronald vai fazer com a moto aí também. Acelerar e vai voar água pra todo lado, meus amigos. Olha aí, deu um impulso. O André ajudou ele ali, ó. Como a imagem desse drone é sensacional. Tava gravando em 4K aí, a alta resolução. Dá pra gente puxar a zoom, dá pra gente ficar bem lá próximo. Ó, ó. Eita. Animado, hein? Eu montei nele depois também, mas não tive muita coragem, não. Opa, opa, quase que virou, hein? Olha aí. E o drone aqui paradinho, ó. Puxando o zoom lá, dá pra gente acompanhar. A gente tem que ficar ligado nos comandos da câmera aqui, do zoom. Olha aí, de ré. Entrando dentro da água, eita. E aí, teria coragem, meus amigos? Não é pra qualquer um, não, hein? Vamos jogar o drone um pouco de lado aqui, ó. Pegando essa zoeira pra vocês aí. Já temos outros vídeos bem bacana pra mostrar pra vocês aí, meus amigos. O canal está um pouco parado aí, pois é. Eu andei trabalhando bem alguns dias pra trás aí.
Olha aí, agarrou de novo. André, agora a galera parece que ela vai tomar banho, hein? Vamos chegar bem próximo aqui, ó, mostrar pra vocês ele de pertinho. Olha aí, como o drone chega bem próximo dele, ó. O pessoal passou debaixo aqui, ó, do drone essa hora. Quase que pegou até no cabelo das mulheres aí, hein? Olha que cachoeira bacana. Meu sobrinho tá ali. Todo mundo aí. Vamos passar por cima aqui. Vamos lá mostrar a cachoeira pra vocês. Ela vai entrar aí, tomar um banho. Olha essa cachoeira, meus amigos. Lugarzinho bem top pra se fazer um churrasco. Principalmente que a gente pegou ela vazia. Porque sempre ela lota aqui. Era um sábado. Aos domingos costuma vir mais gente. Então costuma lotar de pessoas aí. Vamos subir bem por cima dela aqui, ó. Vocês ficam conhecendo um pouco aqui em cima também. Já fiz um vídeo aqui no canal, já tem vídeo nessa cachoeira aqui em cima. Olha aí, esse é o Rio do Mansu, essa cachoeira. Fica bem próximo do pequeno distrito de Alegria. Também fica mais próximo ainda do distrito de Santa Filomena, que eu também gravei pro canal aqui. Lá, a pequena rua de Santa Filomena lá. Já gravei pro canal aqui também. Vamos fazer um take dessa água aqui, bem bacana. Agora, dando uma baixada no drone, virando de lado. É uma caída d'água muito bonita que tem aqui, ó. Apesar que, nesse exato momento, ela estava muito rasa. Geralmente, ela é um pouco mais funda aí, tem mais volume de água. Aí, vamos dando uma baixada no drone. Você teria coragem de voar com seu drone aqui? Deixa seu comentário pra gente aí. É muito importante. Seu comentário ajuda a divulgar o vídeo. Falei, dando uma baixada na câmera. Olha, bem pertinho, não tá com zoom não, hein? Bem pertinho da água, dando uma baixada na câmera. Agora vamos subindo, mostrando esse tomando banho lá, ó. Galerada animada, meus amigos. Tem que ser assim, família tem que ser animada. Tirou um dia pra sair. Apesar do meu trabalho aí, esse dia eu tirei pra curtir com a família. Nem de noite eu não trabalhei. Olha aí, é fundo esse logo onde ele está, onde elas estavam aí. Não dá pé não, ó. Então, um galho de árvore aí, ó. Pra gente segurar. E é bem fundo e não dá pé não, ó. Puxar um pouco o drone de pra trás, assim, ó. O Ronald pegou a moto lá, ó. Agora a gente vai chegar lá perto. Olha que imagem bacana, meus amigos. Voando de lado, assim, ó. Muito top. O drone estava muito alto, bem por cima da água, ó. Fazendo um giro bem grande, assim. A gente vai acelerar a moto ali e vai jogar água pra todo lado, hein. A gente vai aqui mostrar pra vocês, ó. Pegando todo mundo a cachoeira, todo mundo de fundo lá, ó. Show, hein. Se você não for inscrito aí, puder dar essa força pra gente, não esquece de se inscrever no canal aí, é muito importante. Já comecei o vídeo aqui na adrenalina ali, meu tio andando no quadriciclo, eu nem falei com vocês. Se você chegou até aqui, tá até aqui ainda, não esquece de clicar nesse botão vermelho aí, é muito importante aqui pro canal. A sua inscrição, você se inscrever no canal aqui, poder deixar aquele like também. É bem rápido aí e ajuda demais o YouTube divulgar o canal. O YouTube andou dando os bugs aí, pelo que eu vi, olha aí que top, meus amigos. Eita, tô jogando água pra cima, opa, deu uma desarmada no gimbal aqui, ó. Olha aí, cachoeira de fundo lá, ó, vamos tentar fazer um giro aqui. Deixa eu ajeitar o drone, ó, aí, vamos fazer um giro, ó. Pegando a imagem, olha que sensacional. Imagem alta resolução, 4K, pegando voando de lado assim, ó. Olha que take. Não é fácil fazer esse take não, meus amigos. Tem que ser bem fera no controle pra poder fazer esse take de lado, assim, ó. Agora eles vão pegar o quadriciclo, vão fazer com o quadriciclo agora e vão quase molhar o drone, hein. Olha aí. Eu precisei sair rápido com o drone. Senão, opa, abre aqui. Eita, eita. Já vou passar ali pra vocês, mostrar pra vocês onde a gente está assando a carne. Vou passar com o drone no carro bem apertado ali também. Como eu estava falando, o YouTube recentemente deu uns bugs aí em relação aos inscritos. Todos os canais aí praticamente perderam bastante visualizações. Pode dar uma olhada em tanto no meu canal, tanto em outros aí que acabou. Não sei o que aconteceu com o YouTube, que ele perdeu muitas visualizações aí. Os vídeos não estão tendo aquelas visualizações comuns que tem não. Então é muito importante se você deixar um comentário, mesmo que você comente um emoji aí. Deixa um salve aí, vou mandar um salve pra você. Olha aí, vai acelerar, ó. Quase foi água no drone, hein. Olha aí, preciso sair rápido com o drone, ó. Olha que take bacana, ó. Água só voando pra cima.
A gente aqui com o drone, filmando, trazendo tudo pra vocês, essas adrenalina louca da nossa família aqui. Eita! Molhou tudo. Eita, André. Meu tio André aí gosta de assistir o canal de short vermelho sem camisa aí, ó. Joga os vídeos na televisãozão da sala dele. E é a televisão de 50 polegadas, se eu não me engano. Televisãozão em 4K. Tem uma excelente imagem. Gosta de assistir meus vídeos lá. Agora vai... Opa! Viu, hein? Quase que ele virou. Agora vai poder assistir. Nós curtindo aí também. Olha aí, fazendo esse take de lado. Agora a gente vai girando aqui e vamos subindo. Pra fazer aquele take bacana, ó. A pedra aqui, vamos precisar subir um pouco o drone. Olha aí. Que show. Meu sobrinho aí, ó. Esse gosta de água, hein? Miguel. Esse gosta bastante de água, ó. Outro nadando lá. Gosta bastante de água, ó. Entrou outro lá no quadriciclo, hein? É depois que a gente vai fazer um giro aqui. Vou poder subir o drone um pouco também. Mostra mais de cima essa cachoeira, esse local pra vocês. Como eu estava falando aí, o meu tio André aí, o de bermuda vermelha e branca, ele gosta de assistir os meus vídeos. Sempre joga na televisão dele lá. E muito show. Manda aquele abraço pra ele, André. Aí, ó. Saiu o vídeo nosso. Eita, ó, o quadriciclo. Agora o quadriciclo da moto lá, ó. É muito top, meus amigos. Poder andar nesse quadriciclo assim. Eu poder vir com a família, ter um local pra você vir com a sua família, poder fazer um churrasco assim, ó. Muito show. O quadriciclo é do André. Eu trouxe ele, nós todo mundo andou. Olha a moto lá dentro d'água. Aí é animado, hein? Turma animada, tem que ser assim. Família tem que ser assim, animada. E vocês que estão assistindo esse vídeo, comenta pra gente aí, sua família é animada assim? Ou é desanimada, ou é desunida? É bem unida assim? Comente embaixo aí que eu faço questão de ler e responder todos os comentários aí. Opa, a moto tá bem no fundo ali, hein? Atolar ali, ó. Eita. Vou puxar um zoom lá. Essas areias aí não é fácil não, se brincar. Até que moto, eu tanto esse quadriciclo também. Entrou o Marlon lá agora, ó. Tanto essa moto ou quadriciclo, a gente levanta também, né? Aí o drone bem baixinho. Eita. Vai lá, Marlon. Dá uns pião aí, a gente vai subindo o drone aqui, ó. Se afastando, fazendo aquele take bem bacana. Vamos subir um pouco o drone, a gente tá voando bem baixinho ali. Eu mostro mais a área pra vocês. Se afastando, ó. Mostrando a cachoeira de cima. Bem bacana essas imagens aí. Olha que show. Se você está vendo aí mais, se o YouTube te recomendou o vídeo com uma qualidade não muito boa, então você clicar nesses três pontinhos na sua tela, em cima aí na direita, e aumentar a qualidade do vídeo aí. Olha que take. Bem de cima, ela é grande, meus amigos, é grande. Ó. Rio do Monsul, que é esse rio aí. Cachoeira bem top, estava bem rasa, ela tem volume maior de água. Esse poço geralmente é mais fundo. Olha aí, subindo o drone lá de cima para pegar o take completo. Tanto lá de baixo, tanto cá de cima. E só o drone mesmo que nos acompanha. Um drone bem pequeno, esse DJI Mini 2. Cabe aí em qualquer lugar quando dobra. Então é facinho de levar. Hoje eu estou com duas baterias aí, adquiri outra bateria. Então é um ótimo acompanhante aí, mesmo que você não tenha um canal no YouTube. Para você tirar umas fotos, como eu levei as duas baterias. Depois desse vídeo aqui, eu tirei muitas fotos nossas aí, fiz vídeos, fiz uns lindos, um altos aí. Então, pra você que quer aí, ó, você que quer o drone, pra te acompanhar a todo momento aí, esse é o drone perfeito pra você. Drone bem pequeno, e olha essas imagens. Que top nessa cachoeira. Aquele sabadão, bem tranquilo com a galera aí, ó. Tem muitas matas ao redor, lugarzinho bem top. Sorte que a gente deu aí que pegou só a nossa turma aí. Igual eu falei no começo aí, geralmente você fica muito cheio de pessoas. Dá uma baixada. Olha o André andando de ré agora, ó. Esse é animado, meus amigos. Esse é animado. A sombra do drone pegando lá, ó. Que top. Pegou um pouco a sombra do drone na direita ali, ó. Ó. Eita, ó o giro, hein. A sombra do drone passando lá, ó. Eu acho muito top quando aparece a sombra do drone assim, ó. Subiu lá pra cima. Desligou ele agora. Agora a galera vai tomar um banho. Chega também, né? Já deu bastante peãozinho aí.
Olha que top. Agora eu vou tentar entrar com o drone aqui, hein? O drone bem devagar aqui, ó. Também tem que ter um pouco de adrenalina com o vídeo aqui, né? Passar um local bem apertado. Ó, o galinho em cima. Dá uma baixada. Olha eu na direita aí, bem de boa. Curtindo, a gente trouxe uma cervejinha. Assamos uma carne e ficamos bem tranquilos. Meu tio André tá aí, ó. Passei em lugar apertado, ó. Além do drone ser pequeno, ser portátil, ainda se tiver coragem, um bom piloto, ele passa em locais bem apertados. Olha aí, churrasqueira improvisada aí, ó. O tio André mostrando aí, ó. Eita! Passando aqui bem baixinho. Olha aí, se tiver coragem, ó. O drone fazendo até... É vento aí, meus amigos. Se tiver coragem, o drone passa em qualquer lugar mesmo. Em qualquer galinho, qualquer... Próximo a qualquer galinho, próximo a qualquer lugar aí. Se tiver, é um bom piloto, né? Primeiramente tem que ter coragem para poder fazer esse tipo de voo. Olha aí, vamos fazer um steak bem bacana deles aqui, ó. A galera foi lá tomar o banho, todo mundo. A gente vai continuar aqui, ó. Fazer um take de lado. Aproveitar bastante a bateria aqui, gravar o vídeo bem bacana para vocês, e eu compartilho com vocês aí no YouTube, e para vocês compartilharem também. Muito fácil aí compartilhar o vídeo, compartilhar em seus grupos de WhatsApp, Facebook. Olha aí, aquele take de lado bem top da galera aí, ó. É muito fácil você compartilhar o vídeo aí, jogar para um amigo seu, compartilhar no Facebook ou mesmo no status do WhatsApp aí. Mais pessoas ficar conhecendo o canal, principalmente agora que o YouTube deu uma diminuída nas visualizações aí. Então, quanto mais like, o like é importante, não só pra mim, mas é importante pra você que gosta do canal. Olha aí, fazer um take de lado. Agora eu vou chegar próximo de mim ali. O like é muito importante, tanto pra mim, tanto pra você, se você quiser assistir os outros vídeos do canal, para o YouTube te recomendar. Olha aí, tô sozinho aqui, ó. Vou encerrar o vídeo para entrar na água também, né? Dar aquela nadada ali, aproveitar esse calorzão, aproveitar que só estava a nossa galera aqui. Então, meus amigos, o vídeo foi isso aí. Se gostou, não esquece de deixar o like, principalmente se inscrever no canal. Espero que vocês tenham gostado. Meu muito obrigado. Fique com essas lindas imagens, com esse belo zoom out. Até a próxima com mais um vídeo aqui no canal. Valeu, tchau, tchau.